No quintal da nossa escola, a gente pode encontrar vários tipos de pássaros e aves. Ela lembrou que no quintal tinha lá no fundo uma gaiola. Menina, a saudade faz parte da gente e a liberdade nos ensina muitas histórias para contar. Hoje eu saio por essa janela e um dia, certo, eu vou voltar.